10 horas eu tava aqui, já 10 e 9, eu tava com você aqui na cozinha. Meu amor, eu vou resolver. Eu te acordei 5 da manhã. Tu acordou, mas... Tadinho. 10 e 10, 10 e 9 eu tava aqui tomando café. Você dormiu ontem que horas? Ah, era uma hora. João foi dormir, era mais de meia-noite. Eu fui cobrir, João Vitor, era 1h10. Não, eu durmo tarde. A semana inteira eu durmo tarde e acordo cedo. Falei, pô, amanhã eu vou dormir um pouco mais. Tadinho. Não consigo. Só foi até as 10 o bichinho. Só foi até 10 horas. Oh, meu Deus. Foi, 10 horas. 10 e 9 eu tava aqui.